Exactly. At the right time, I just wanted to know when you had to, you know, give the card to the... So that you... And I think you can collect the money. Okay, I can do it, right? So you have a lot of actions. And I'd like to forget. It's absolutely necessary that you do everything perfectly. I'll do it. Originalmente, a bandeira nacional ela vinha com os dizeres amor, ordem e progresso. So, agora eu vou mostrar para vocês como funciona a Scavenger 2000. A água ela entra por este compartimento aqui. O lixo e os dejetos eles são filtrados nessa região. Então, bombeados para essa cesta de lixo, jogados para um reservatório de lixo. A água já sem os dejetos entra nesse compartimento aqui, onde ela vai ser ozonizada e oxigenada. O ozônio é uma substância química que é utilizada no tratamento das águas. Ela quebra as impurezas com muita facilidade. Então, a água já limpa com um nível de poluição equivalente a nível 2, que é aquele utilizado para nadar, pescar e executar atividades náuticas. Ela sai por essa saída aqui. O volume de água é imenso, ele sai a uma taxa de 50 mil a 100 mil litros por minuto. É maravilhoso esse sistema. Quem criou a bandeira do Brasil foi o francês Auguste Comte, que tinha como ideal o amor como princípio, a ordem como base e o progresso como fim. Então eu quero lá, na Brasília, repetir a extinta lei Ulisses Guimarães, que pede o retorno da palavra amor à bandeira do Brasil. Está sendo documentado aqui. Tá? Eu já quero levar o material todo organizado. Fiz também o abaixo-assinado. Quem quiser assinar, tá? Eu aceito qualquer contribuição. Quem quiser dar, qualquer moedinha, qualquer coisa, para mim poder comprar passagem para lá.
mundo. Vocês gritam? É, Marina Viana, tem glamour? Pode ser? Vocês me ajudariam com isso? Então vamos lá, eu do 3, hein? 1, 2, 3. Marina Viana, tem glamour. Muito obrigado, gente. Muito obrigado. Eu fico muito feliz. Eu consegui 75 centavos, 65 centavos. E eu posso também distribuir também pra vocês. Toma. Ah, a gente troca. Eu, você me dá dinheiro de verdade, eu dou dinheiro grátis. Pra você também. E pra você, Marina. Maravilhoso. Obrigada. Eu sou uma simpatia. Muito obrigada, gente. Eu vou descer. É... uma boa viagem. Lembrança. Olha, o dinheiro grátis é realmente uma confusão mental na cabeça de quem está recebendo. Eu acho que o neurônio é acionado, assim, porque é tão diferente que as pessoas ficam extremamente perguntando, é protesto? O que, que é isso? O que está acontecendo? Vocês estão protestando pelo quê? Vocês estão protestando o quê? Aí eu respondi assim, ah, dai a César o que é de César. Aí ela falou assim, mas qual a moral? Dai a César o que é de César. Mas qual a moral?